Estudando um pouquinho aqui pós as aulas e o couro comendo, tá? Gente, todo dia um pouquinho de constância, treinando um pouquinho. Começa um dia estudando 10 minutos, depois você aumenta para 20 minutos, depois você aumenta para 30 minutos, 40, daqui a pouco você está estudando uma hora e meia, 2 horas, bem. Aí você vai criar foco, você vai criar constância. Você vai criar habilidade nesse instrumento e tudo na vida, na disciplina, tá bom? Tenta. Beijo, tchau.